and that was 30 bins. Bust down wrist, that's my bust down 30 inch. Walk up in the club, popping shit like it was double mint. Looking for a 10, we only settle when it's settlements. Let them slide, yeah. That shit wasn't quiet, yeah. Now I'm a riot, yeah. I'm finna take it high, yeah. Okay, let them slide, yeah. That shit wasn't quiet, yeah. Tell them come outside, baby. We ain't tryna hide. It's all for take. You know that I'm ready for everything. You know how I play. It's all for chaos. Easy or there's something only I know. Is he about to hit him with the high? I know. Is he about to give him something why I roll? Is he about to hit him with the high? I know. Which way that we going? This way. Took him to the telly and I told him it's a dizzy. Turn up, baby. Gon' have to check out at like 6A. Really, it's 8A, but your Uber on a Wizzy. Back up out the gravesite. Bitch, I'm back like J. Christ. I'm finna get the gaze hype. I'm finna take it yay high. Back up out the gravesite. Bitch, I'm back like J. Christ. I'm finna take it. I'm finna take it yay high. I'm on a break. You know when I'm back, it's all for take. You know that I'm ready for everything. You know how I play. It's all for chaos. Easy or there's something only I know. Is he about to hit him with the high? I know. Is he about to give him something I roll? Is he about to hit him with the high? I know. Easy or there's something only I know. Is he about to hit him with the high? I know. Is he about to give him something I roll? Is he about to hit him with the high? I know. Oh. Já imaginou assistir seus filmes favoritos sem precisar de legenda? E aquelas músicas que você ama sem precisar de tradução? Sabiam que pesquisas mostram se você fala inglês, você pode até triplicar o seu salário? E vamos também imaginar viajando sem preocupações na hora de falar com as pessoas. Prazer, sou Lisa Alvino, sou especialista em inglês para brasileiros. Eu sou dos Estados Unidos, mas eu morei 5 anos no Brasil. E durante esses 5 anos, eu trabalhei em várias escolas ensinando o inglês. E uma coisa que eu vi e anotei e observei é que as escolas seguravam os alunos lá por muito tempo, cobrando mensalidades, matrículas, material. E nossa, ficou muito caro. E nem todas as pessoas conseguem fazer um curso tão caro assim. Então eu resolvi criar o meu próprio curso. Por quê? Porque eu sei como que é de aprender um novo idioma. Inclusive, ainda estou aprendendo. E eu sei o quão importante que é de ter um falante nativo ao seu lado para ajudar você. Com meu curso, vocês vão ter aula ao vivo semanalmente comigo. E vocês vão ter suporte comigo pelo WhatsApp. Talvez você já fez vários cursos de inglês, mas você saiu de lá sem poder falar. Com meu curso, com meu método, você vai conseguir a fluência, porque eu vou estar ao seu lado. Você vai ter meu contato, você vai ter a minha ajuda. Agora você tem duas opções. Você pode até sair do meu site, continuar na sua jornada de inglês. Eu desejo tudo de bom para vocês. Ou a segunda opção que eu espero que você toma é de entrar no meu curso, entrar comigo, com minha ajuda para ajudar você a chegar à fluência. Então, se você decidiu a não perder esta oportunidade, eu te vejo lá dentro do curso.